Olá a todos, bem-vindos a mais um vídeo. Uh, como devem estar a ver pelo título abaixo, a minha máquina nova já chegou. Sim, é uma Sony Alpha 7 R5 ou RV, mas R5. Optei por uma R, por uh, alguns trabalhos que nós temos que exigem definição e essas coisas todas, não foi só porque sim, portanto. Antes de me alongar mais, se calhar passamos à introdução e depois conversamos um bocadinho sobre a câmera nova. First impressions, o que é que vocês acham? Ah, Fiz? Porreiro? Ah, ah, ah. Intro. Ora bem, estamos de volta e queria-vos falar sobre então a Sony Alpha 7R. 5. Isto torna-se um bocadinho difícil de dizer, eles deviam arranjar uma nomenclatura mais fácil. Primeiro, porque é que eu estou a gravar nesta câmara antiga se eu tenho a câmera uh, nova mesmo aqui? Ok, se calhar vamos fazer a troca. 3, 2, estamos de volta, agora sim com a R5 a gravar. Não vou para de 8k, portanto não façam essas perguntas, para aqui não faz sentido. 4k chega, sobra e é mais que suficiente. Mas pronto, como vocês sabem, eu vim de uma Alpha 3, não é R3, uma Alpha 3. E como tal pode-se dizer que não foi só um update, mas foi também um salto qualitativo e um salto de gama, digamos assim, a R. Em teoria, é uma gama acima, apesar de, a meu ver, para além de ser mais cara e tudo mais, a alfa normal, a 3, a 4, fazem coisas que as R não fazem. Para mim, para mim, a R é de resolution, não sei se é isso que a Sony apregoa, mas para mim é isso que significa. As alfas normais são um, um misto híbrido entre speed e resolution, como vocês sabem é muito, muito complicado ter os dois, ou seja, ou se perde na resolução e tem se velocidade mais rápida, ou se perde na velocidade e tem se resolução maior. A Alpha 1 para mim é Speed King, digamos assim, e a R5 para mim é Resolution King. Portanto, nós optamos pela Resolution King porque temos trabalhos que assim o exigem. Agora, fazendo aqui uma first impression de muito, muito, muito rápido, não vou pôr aqui uh, specs, não vou pôr nada disso, vou só dizer uh, o que eu senti como utilizador. As specs estão disponíveis online, portanto, podem procurar, é simples. Ora bem, a maior diferença entre a Alpha 3 e a R5 é, sem dúvida, o corpo. Ou seja, nota-se bastante a diferença de peso, a R5 é bastante mais pesada, talvez componentes. Sim, faz sentido, mas em particular deve ser pelo ecrã ou, ou, ou o mecanismo que o ecrã tem, que o tilt mais swerve, mais coisa e tal, aquilo que vocês sabem, já viram em 530 vídeos, portanto, não vos estou a dizer nada de novo, e isso deve adicionar algum peso, digo eu é que não percebo nada das coisas, e depois coisas como a porta HDMI em full size, 4. Slots de cartão, quatro. Apesar de só podem usar duas assim em simultâneo, mas são quatro. Tem duas de SD mais duas, duas de CF Express Type A. Se quiserem saber, eu optei por cartões SD card uh, na mesma. Comprei os mais rápidos que encontrei, mas optei por SD card na mesma. Não vi vantagem em passar para CF Express para o trabalho que eu faço. E assim evito ter que estar a comprar mais um leitor de cartões, mais uma chatice. Não, é mais fácil assim para o meu workflow. Ora bem, primeiras impressões. É uma máquina em que o shutter é muito, muito mais silencioso que o da Alpha 3. O da Alpha 3 não é que seja o maior basqueiro. Basqueiro é uma palavra bastante portuguesa, ou pelo menos bastante leiriense basqueiro que vocês já ouviram, mas o da Alpha R5 eu custa-me a querer que alguém necessite de fotografar em Electronic Shutter por causa do som. Custa-me a querer. É tão, tão, tão silencioso o shutter que eu dava por mim por vezes, tipo a ver se tinha disparado se não. Outra coisa que eu reparei o autofoco é estúpido. Estúpido no melhor sentido, eu fotografei, como vocês devem estar a ver as fotos que estão a passar. Eu fui para Coimbra ter com os amigos e tal, e aproveitei amanhã para fotografar e testar a câmera, porque tenho que me habituar, porque tenho trabalhos breve, um, e aproveitei para fotografar no Parque de Coimbra. Aproveitei, estavam lá pessoas, estavam lá animais, não sei o quê, não sei o quê. Aproveitei para experimentar os modos diferentes de autofoco. O da pessoa é simplesmente genial, ele não descola do olho. Mesmo agora, por exemplo, estou aqui a gravar o vídeo de mim próprio, não é? Estou aqui a gravar este vídeo de mim próprio e estou a ver que o foco não larga este olho. Não larga. Estou aqui a falar há não sei quantos minutos e depois isto vai ser cortado, obviamente, mas ainda não vi o quadradinho sair hum, do meu olho. Obviamente, isto é com, digamos, uma luz ideal e tudo mais, mas ainda não vi o quadradinho a sair do meu olho. Portanto. Temos aqui um autofoco espetacular. Depois, enquanto lá estava, aproveitei para fotografar também uns patos e então fui ao modo de Animals mais Animals barra Birds porque ele tem um modo de Animals e outro que é Animals barra Birds. E não largava o olho do pato. Pá, ok. Não estou não a fazer o teste mais científico do mundo. Mas a minha primeira experiência é que o autofoco é absurdo no melhor sentido possível. Não tenho nada, nada, nada a dizer. Não tenho uma única foto desfocada. Também não tirei milhares, mas não tenho uma única foto desfocada. Em termos de battery life, o que eu aconselho, e faço isso com as minhas câmeras todas, desligar o Wi-Fi, desligar o Bluetooth ou pôr em modo avião, em teoria vai dar um bocadinho ao mesmo. O modo avião será um bocadinho mais agressivo. E eu posso dizer que gastei sensivelmente 15% da bateria em uma hora. E tirei 150 fotos, mais ou menos. Pronto, a isto depois aplica-se como vocês quiserem. Mas eu sou daquelas pessoas que anda sempre com o ecrã ligado, portanto não, não tenho, o, entre aspas, o cuidado de desligar a máquina quando estou a andar. Não. Ando com ela ligada quando tiver que fotografar ao olho. Se bem que na R5 eu experimentei fazer isso uma vez e ela liga instantâneo. Portanto, não é preciso andar efetivamente com a máquina sempre ligada, como eu acho, que a Alpha 3, Alpha 73 é necessário, porque demora um bocadinho mais a ligar e às vezes pode perder a ação ou pode perder aquilo que vocês queriam captar. Outra coisa, o grip. Eu quando tiver as câmaras lado a lado eu vou-vos mostrar, mas o grip da R5 é bastante maior que a Alpha 7 III. Já toda a gente sabia, mas eu notei logo. Assim que pego na câmara, vocês notam. É uma diferença muito, muito, muito grande. Para quem não tiver habituado fica um bocado estranho. Para quem tiver habituado, top, é uma melhoria. O que não é melhoria então, como eu disse, é o peso. Pá, eu, eu gosto de máquinas mais leves para poder levar para todo lado. Ok, esta tem muito mais funcionalidades e não sei o quê, eu percebo isso, mas o peso é um contra, temos que ser uh, honestos, não é tudo vantagens. Depois, outra coisa que eu também notei foi, na R5 vocês têm a opção de ter o vosso ecrã e o vosso EVF, o viewfinder, não é? Em alta definição ou com alto frame rate, não podem ter os dois, se meterem alto frame rate o alta definição desaparece. De qualquer forma, eu experimentei por em alta definição. Só há um caso em que se nota a diferença, que é quando vocês estão a olhar, imaginem, para muitas folhas numa árvore. Mas muitas, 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 muitas. Ou seja, elas têm que estar microscópicas. Também tu exageras, mas têm que estar muito pequeninas no vosso viewfinder. Senão, não se nota a diferença. E eu notei que, ou pelo menos, pareceu-me, pode ser psicológico, não é Pedro? Pode ser psicológico, mas pareceu-me que gasta muito mais bateria, e faz sentido, não é? Estar em modo de alta definição e em modo de high frame rate. O que é que eu aconselho? Vocês têm um My menu que podem criar, ponham nesse menu uh, essas opções. Porquê? Porque, por exemplo, se forem fotografar desporto ou quiserem fotografar uh, uma modelo ou uma coisa que tenha muita, muita, muita definição, e digo a modelo por causa de Estar, estar ali mesmo no olho e estarem e com a certeza absoluta que a máquina está a ficar no olho, metam essas definições no My Menu, chegam lá, ativam a que vos der jeito naquele dia ou naquela sessão e está feito. Quando não quiserem, tal desligam e poupam bateria. My Two Cent, que eu acho que pode poupar a bateria, eu não sou fã fã uh, aqueles encaixes de bateria, dos grips. Não sou fã de adicionar peso à máquina, tudo o que se pode tirar da máquina para mim eu tiro. Straps tiro, só, só uso quando é preciso. Tudo que adiciona peso eu tiro. Acho que é um contra e acho que não traz vantagem nenhuma. Portanto, digo isto porque quanto mais bateria consumirem, mais bateria tem que andar com vocês, seja num grip, que eu não gosto pessoalmente seja com baterias extra, que é o que eu levo. Neste momento tenho uma na Sony ou uma na máquina e mais duas extra. Portanto, é isso, é um bocadinho estas as primeiras impressões. Qualidade de imagem genial, não tenho visto uh, nada superior. Obviamente que se estivermos a falar de máquinas de desporto, tipo a Alpha 1 ou o equivalente de outras marcas, e temos a falar em disparar em Electronic Shutter apenas a R5 perde, porque tem uma leitura de sensor relativamente baixa e então fica com o bending. Ou seja, se algo que passa muito depressa, nota-se a curva. Eu não disparo em Electronic Shutter nunca, portanto não é um problema para mim. Portanto, tudo o resto... ok, é isso. Agora, vocês podem ver como é que é a qualidade do vídeo. Estou a gravar em 4K... 25 frames por segundo, é como eu gravo sempre. Sempre gravar os meus vídeos assim. não Optei por não ir para o 8K porque acho que é overkill, não vale a pena e eu aqui não faço grandes crops, portanto não vale a pena. Até porque o YouTube vai comer grande parte da qualidade que é produzida, digamos assim, pela máquina, portanto não vale mesmo a pena. Para outras utilidades, ok. Aqui não vale a pena e honestamente o 8K nesta máquina não é grande espingarda. Existe, dá para fazer. Mas se nós estão a erro, tem crop, portanto, para mim, uh, a menos que seja estritamente necessário, eu não vou usar. Está lá, é uma feature, ok. Não vejo a necessidade. O 4, um 4k bem detalhado, e não se esqueçam que 4k apenas quer dizer a quantidade de pixels, não quer dizer se os pixels têm qualidade ou não, não é? pode estar um burrão de pixels, certo? Portanto, um 4k bem detalhado para mim chega, sobra e é mais que suficiente. Quantos de vocês é que têm é que nas 8k levantem o dedo? Eu não tenho. Eu não tenho. Portanto, 8k para mim neste momento não é preciso. Eu uso 8k noutro tipo de filmagens, 8 e 11 quando é 360, mas aí estamos a falar de um vídeo que as pessoas só veem uma fração. E os 8K ou os 11K incluem tudo, ou seja, incluem a esfera toda. Aqui estamos a falar, as pessoas veem exatamente os 4K, portanto, coisas diferentes. Mais considerações a ter. Tenho que dizer que tive uma hora a fotografar, mais ou menos, uma hora, uma hora e meia. Tive um break, tive um, um, um freeze, a máquina freezeou uma vez, aconteceu uma vez, foi com uma lente que não é da Sony. Não sei se isso fará algum impacto, mas tenho que vos dizer. Foi com uma lente que não é da Sony e eu acabei de tirar uma fotografia e ele ficou como se tivesse a mostrar a fotografia. Ou seja, como se estivesse a fazer o auto-review, uh, ou lá o que é que ele chamou aquilo, coisa que eu não tenho ativa, portanto achei estranho. Tentei carregar nos botões, não aconteceu nada, esperei um bocadinho, ela pareceu que se desligou, ou pelo menos apagou o ecrã, mas eu não consegui ligar outra vez. Aperto no botão on e off, estão a ver? Portanto, bateria fora, voltar a pôr. Gostei que tivesse mantido a fotografia. Hoje, obviamente, estava em modo de teste. Portanto, se perdesse a foto. Agora, deixa-me muito mais descansado. Se num trabalho ela frisar, mas eu tenho a certeza que aquela foto ficou guardada, salvada no cartão. Portanto, foi bom. Foi um bug de início. Tudo bem, está-se a habituar. Não há crise nenhuma. Boa. uma coisa que eu quero dizer, antigamente, antigamente, parece que foi há não sei quantos anos, antigamente para fazer o back button focusing, ou seja, não fazer foco quando vocês carregam no shutter, não é? Ou seja, carregam no shutter, até meio as máquinas por norma por defeito focam e depois quando carregam o final, disparam. Grande parte dos profissionais, inclusive eu, não gosto desse sistema. Prefiro focar com um botão atrás e disparar. Qual é a vantagem? se for algo que não está a mexer foco uma vez e depois disparo, disparo, disparo disparo, disparo, desde que eu não me mexa nem o sujeito a coisa fica sempre focada e se quiser continuar a focar é só ficar a carregar no botão portanto não vejo utilidade no uh, botão shutter para focar isto para dizer o quê? Antigamente vocês tinham que uh, associar um botão qualquer da parte de trás da vossa máquina ao autofoco, hoje em dia pelo menos a R5, não sei que outros modelos trazem, já tem um botão que diz AF On, ou seja já fazem autofoco uh, com Back Button Focusing a única coisa que vocês têm que fazer é tirar nas definições o foco pelo shutter é a única coisa que vocês têm que fazer não têm que configurar o outro botão para nada, já vem configurado de fábrica top é isso mesmo que se quer, bom trabalho a Sony e quem mais o fizer por aí. E acho que estamos um bocadinho conversados. Estou bastante contente com a máquina, funciona que é uma maravilha, super rápido. O autofoco é absurdo, absurdo. E sim, eu já experimentei o da Canon e posso ser das poucas pessoas, mas sou uma pessoa que acha que o autofoco da Sony, pelo menos nesta R5, é muito, muito superior ao da Canon. Tive um iterate de 100% durante uma hora, pá, não é normal com animais a mexer-se, pessoas, coisas ao longe, coisas ao perto. Fiz alguns testes de movimento rápido e ela focava sempre, muito, muito rápido. Pelo menos da forma que eu uso, portanto, pá, super contente. Não tenho nada, nada, nada de mal a dizer. Não consigo apontar nada de mal ao autofoco. De resto, de, ok, está tá ótimo. Sony, bom trabalho, pois é, bom trabalho. E estamos conversados de First Impressions, acho eu. Quando for saindo mais informação dos meus testes, eu vou dando. Portanto, First Impressions, Big Plus, 5 estrelas, estou super contente. Não se esqueçam de visitar pedrothomás.pt. Não estão lá as fotos, dois porque foram de teste. Mas estão lá as fotos muito bonitas. Muito bonitas se gostaram do vídeo, se foi interessante para vocês, se estavam a pensar em comprar uma R5 e eu basicamente vos dei aquele empurrãozinho, é pá, digam abaixo, não é, porque eu assim vou tentar cobrar a Sony mas pronto espero que tenha ajudado alguém, se tiverem perguntas sobre a R5, não não, não, se, não se inibam de fazer, metam abaixo, eu tentarei responder a tudo pá, se for questões de specs eu não vou responder, não é procurem na net, ou então veja o Gerald Dunn, que ele fala de tudo e mais alguma coisa, eu gosto de falar só da parte do feeling da coisa deixo os specs para quem sabe e obrigado por terem visto mais um vídeo até a próxima em 4K